essa decisão aqui em Montevideo. Posse de bola para a seleção do Brasil com o Júnior. Aí para Batista. Júnior. Júnior, boa jogada individual de Júnior. Lá vai o Brasil tentando o primeiro ataque. Ainda Júnior. Adiantou demais. Já marcou a falta que favorece a seleção do Brasil. Na meia esquerda, Júnior. Pode ser o homem encarregado da cobrança. Vai autorizar Niedermayer. Lá vai Júnior. Bateu bem. Rodolfo Rodrigues tocando pela linha de fundo. No primeiro momento importante da partida. Aos 3 minutos, a bola tocada por Rodolfo Rodrigues. João Leite não quer barreira, não. Levantando o Morales. Vai o toque de cabeça livre, João Leite. Vai livre de marcação. Luizinho se apresenta no campo de ataque. Vai embora, Luizinho. Toninho Cerezo. Boa abertura para Tita. Tá aí Tita batendo pro gol. Tiro de meta para a seleção do Uruguai. Deixaram Tita completamente livre. Mais pela meia esquerda, penetrando. Fugindo o Edevaldo pela ponta direita. Se quiser, outra vez, Cerezo. Já se meteu com o Isidoro. Cerezo. Sócrates. Ele bateu de longe. O Sócrates fechava pela meia. Passo para o time brasileiro. Toninho Cerezo. Cruzou de primeira Rodolfo Rodrigues. Diogo, Zé Sérgio. Bom lance de Zé Sérgio. Resta saber se domina. Dominou. Lá vai Zé Sérgio pela ponta esquerda. Diogo faz uma falta feia. Mais uma falta feia de cartão. É de cartão, sim. Cartão amarelo para o lateral direito. Quando fugia Zé Sérgio, colocava à frente. Tá certo o árbitro Niedermayer. Veja bem. Ganhava totalmente o lance. E o Diogo ainda deu uma paradinha. Quando ele viu que não tinha condição, mas ele foi sem bola. E segue o Paulo Isidoro. Ramos. Lançamento é perigoso. João Leite. Boa saída. Lá vai o Oscar. Fugindo o Sócrates. É pra ele. Tentando o Sócrates. Dominou. Ganhou. Virou. Rodolfo Rodrigues. Leva vantagem o Brasil. Júnior. Cerezo livre. Sócrates pode penetrar, bateu mal, Cerezo, mal. Tiro de meta para a seleção do Uruguai. Cruzamento para Sócrates de cabeça. Boa saída de Rodolfo Rodrigues. Rubem Paz. Na velocidade, falta de Luizinho. Vai sair cartão amarelo também para Luizinho. Aí a cobrança fechada, Vitorino. Zé Sérgio por ali, boa bola para Toninho Cerezo. Para Luizinho tem condição. Pintou, ganhou, boa bola rolada. Cerezo batendo, uma bomba. Passa esquerda, tiro de meta para a seleção do Uruguai. Uma ótima jogada. Perfeita combinação com Luizinho, tendo a calma, a suficiência, a suficiente calma para atrasar e preparar a Toninho Cerezo. Quem vem de trás, evidentemente, chuta muito melhor. 0 a 0. Tita pela meia esquerda. Vai Isidoro. Tentando a jogada individual. Aí Isidoro. Ganhou do terceiro. Isidoro. Na bola tocada pela linha de lado. Que vontade de Paulo Isidoro. Bom lance de Paulo Isidoro. O empate. Vem Isidoro. Vamos lá, Isidoro. Vamos acreditar, Paulo Isidoro. Sócrates pelo comando. Isidoro batendo. Aí, esquerda de Rodolfo Rodrigues. Uma arrancada de Paulo Isidoro. Na marca de 35 minutos e 40 segundos. Jogando com uma vontade, com uma seriedade. Vai entrar Barrios. Cobrança para De Leon. Dominou o Vitorino, olha o perigo. Domina e o torcedor que é penal. O arremesso uruguaio. Luizinho na bola. Saiu a bola. Tiro de meta para a seleção do Brasil. Bandeira deu escanteio. E o João Leite ficou lá dentro do gol. Vamos ver de novo o lance. Deve se contar ali 1 minuto da condição do João Leite. Ele avisou o bandeira que está descontando. Lançamento para Barrios. Diogo. Barrios. Pegou a falta do jogador brasileiro.
0 a 0. Vai terminar o primeiro tempo também. João Leite. Grande intervenção de João Leite. Num tiro muito perigoso de passe. Numa bomba com o João Leite sendo obrigado a realizar uma grande defesa. Saiu um torpedo. Levanta o braço e encerra o primeiro tempo aqui no Estádio Centenário. Acontecia da Morales. Martínez se aventura para Martínez. Ramos na bola, Martínez, Oscar Martínez. João Leite sensacional! João Leite sensacional para a seleção do Brasil. Daí para Sócrates. Daí para Sócrates. Virou de primeira Zé Sérgio, agora a resposta brasileira. Lá vai Zé Sérgio. Tentando a grande área, Barros Nelly. Cruzamento, Rodolfo Rodrigues. Para Paz. Tem condição, sim, tem condição, sim. Olha o perigo, Paz. Dominou, bateu, João Leite outra vez. Olha o tiro. Gol! Do Uruguai. Barrios. Barrios para o Uruguai. Ele que entrou no lugar de De La Penha. Numa jogada de Rubem Paz. Depois de João Leite ter praticado outra excelente intervenção. 1 para o Uruguai, 0 para o Brasil na marca de 6 minutos do segundo tempo. Vamos ver agora a reação da seleção brasileira, que também tomou um gol contra a Alemanha, partiu para cima, virou o jogo. Lançamento fechado, passando por todo mundo. Gol está aberto, Cerezo fechando também Morales. Edevaldo outra vez na fogueira. Olha o Oscar, de frente para o lance. Passou o Júnior, passando por todo mundo. Gol está aberto, Cerezo fechando também Morales. Edevaldo outra vez na fogueira. Olha o Oscar, de frente para o lance. Passou o Júnior, Rodolfo Rodrigues. Na pressão brasileira, Rodolfo Rodrigues. É para saber quem vai sair agora. O jogador do Uruguai se machucou com o próprio zagueiro do Uruguai. Tentou tirar a bola da mão dele, no desespero. Não houve participação de nenhum jogador brasileiro. Aí eu lanço outra vez para você conferir. Tenta chegar, Ramos também vai. Ainda Ramos. Saiu o cruzamento, João Leite. Bem, João Leite. Vitorino estava lá. Levantar Rodolfo Rodrigues. 1 a 0 Uruguai. Gol de Barrios. O Legisório ganhando de cabeça. Sócrates. Limpando bem o lance da primeira. Vai embora Sócrates. Ganhando de Krasovski. Sócrates na grande área. Pênalti. Penalidade máxima. Ponto o árbitro. Penalidade máxima, marcou Niedermayer. Numa jogada individual de Sócrates. Foi para a grande área. Ganhou o lance e invadiu. E o árbitro marcou pênalti. Expectativa no Estádio Centenário de Montevideo. Sócrates vai levantando. Numa jogada dele. Iniciando no meio do campo, Niedermayer. Estava colocado na intermediária. Foi lá e marcou. Lá vai para a bola. Atenção. Autorizou. Sócrates. Gol do Brasil! Do Brasil! Brasil! Sócrates cobrando pênalti, mas com uma calma. Parecia um treinamento de Sócrates. Foi para a bola e bateu com muita felicidade. Desce o Brasil com o Júnior. Levou primeiro. Júnior. Daí para Cerezo. Para Júnior. Bateu pro gol à esquerda. Tiro de meta para a seleção uruguaia. Leva Júnior. Zé Sérgio tentou atrapalhar. Três impedidos. Nada disso valeu. Marca bem a arbitragem. Cobrança de impedimento para Oscar.
Zé Sérgio ainda. Tentando a jogada com o Luizinho. Saiu para Júnior. Bateu pro gol. À direita. Trabalhou o lance. Chegou Batista. Falta de Batista. Ramos. Diogo vai fugindo ali pela meia direita. Ramos. Falta, paralisa a arbitragem, levar a vantagem do Uruguai. O torcedor não gostou da paralisação de Niedermayer. Já autorizou, lançamento por cobertura, João Leite. De mão trocada numa defesa esplêndida, cumprimentado pelo Júnior, com a mão esquerda. Numa bola que ia no ângulo superior. Grande intervenção do goleiro brasileiro. Autorizou. Bateu Ramos, João Leite. Gol! De Vitorino para o Uruguai. Numa bola que passou à frente de toda a zaga do Brasil. Todo mundo olhou, menos Vitorino, que de cabeça faz o segundo gol para o Uruguai. Aos 35 minutos e 30 segundos do segundo tempo aqui em Montevideo. 2 Uruguai, 1 Brasil. Oscar telegrafou passe, Rubem passe, Batista ganhou. Ainda Batista, foi derrubado. Falta do Brasil. Fica ali Éder. Vamos acreditar, batendo o Éder por cobertura. Passa direita de Rodolfo Rodrigues. Não desperdice nada em 81. Ponha na... Rubem Paz. Na ponta esquerda para Vitorino. Oscar. Falta de Oscar sobre Vitorino. Com isso vão ganhar mais uns 2 minutos. Luizinho. Tentativa de Morales pela ponta esquerda. Está impedido o Vitorino. Leva vantagem a seleção brasileira. Cobrou João Leite. Batista. Vai Erivaldo. Paulo Isidoro. Serginho pela meia. Ele não viu. Paulo Isidoro. Martínez. Acho que vai sair cartão lá. Cartão amarelo. Um lance de Paulo Isidoro. Sentiu muito por 2 jogos disputados numa semana. Saiu o lançamento em direção à grande área. Serginho, Rodolfo Rodrigues. 45 minutos vai terminar. Niedermayer do centro do gramado. Uruguai vai ser campeão. Fim de jogo, a explosão uruguaia. É campeão Uruguai. 2-1 no Estádio Centenário.